Deus. Gostaria que você ficasse de pé mais uma vez, abrisse a sua Bíblia no livro de Atos dos Apóstolos, capítulo 8. Vamos ler o texto a partir do versículo 9. Atos dos Apóstolos, capítulo 8, a partir do versículo 9. A versão que eu utilizo aqui, irmãos, é a Almeida Revista e Atualizada. Se você tem usado a versão corrigida, dá uma diferençazinha. Depois você troca por uma versão Almeida Atualizada, ok? Quem achou, diga amém. Se essa pessoa está sem Bíblia do seu lado, aí dá uma carona para ela. Diz a palavra de Deus, Atos 8, 9. Ora, havia certo homem chamado Simão, que ali praticava mágica, iludindo o povo de Samaria, insinuando-se ele de grande vulto, ao qual todos davam ouvidos, do menor ao maior, dizendo: este homem é o poder de Deus, chamado o grande poder. Aderiam a ele, porque havia muito os iludira com mágicas. Quando, porém, deram crédito a Filipe, que os evangelizava a respeito do reino de Deus e do nome de Jesus Cristo, iam sendo batizados, assim homens como mulheres. O próprio Simão abraçou a fé e, tendo sido batizado, acompanhava Filipe de perto, observando extasiado os sinais e grandes milagres praticados. Ouvindo os apóstolos que estavam em Jerusalém que Samaria recebera a palavra de Deus, enviaram-lhe Pedro e João, os quais, descendo para lá, oraram por eles para que recebessem o Espírito Santo, porquanto não havia ainda descido sobre nenhum deles, mas somente haviam sido batizados em o nome do Senhor Jesus. Então lhe expunham as mãos e recebiam estes o Espírito Santo. Verso 18. Vendo, porém, Simão que, pelo fato de impor os apóstolos as mãos, era concedido o Espírito Santo, ofereceu-lhes dinheiro, propondo: concedei-me também a mim este poder, para que aquele sobre quem eu impuser as mãos receba o Espírito Santo. Pedro, porém, lhe respondeu: o teu dinheiro seja contigo para a perdição, pois julgaste adquirir por meio dele o dom de Deus. Não tens parte nem sorte neste ministério, porque o teu coração não é reto diante de Deus. Arrependa-te, pois, da tua maldade, e roga ao Senhor, talvez te seja perdoado o intento do coração. Pois vejo que está em fel de amargura e laço de iniquidade. Respondendo, porém, Simão lhes pediu: rogai-vos por mim ao Senhor, para que nada do que disseste sobrevenha a mim. Eles, porém, havendo testificado e falado a palavra do Senhor, voltaram para Jerusalém e evangelizavam muitas aldeias dos samaritanos. Amém? Vamos orar? Amém. Senhor Deus, bom é estarmos diante da tua palavra. A tua palavra é poderosa. Ela é como espada de dois gumes, Senhor, que penetra, Senhor, em nossas vidas, em nossos corações. Sim, Senhor, que nos mostra o que devemos fazer e nos mostra o que devemos deixar de fazer. Sim, a tua palavra é como um espelho, Senhor, que nós possamos, em nome de Jesus, Pai, ser abençoados, ser edificados, que nós possamos ser despertados pelo Espírito do Senhor nesta noite, através da exposição da tua palavra. Sim, meu Pai, teu servo Davi mesmo disse: lâmpada para os meus pés e luz para os meus caminhos é a palavra do Senhor. Que esta palavra possa trazer iluminação para o nosso caminhar. Sim, Senhor, possa trazer direção para muitos. Que o Espírito do Senhor possa falar de maneira poderosa com a igreja, nos trazendo, nos libertando de toda a ilusão espiritual, de todo engano, em nome de Jesus. Amém. E graças a Deus. Amém? Você pode sentar-se. Temos a história aqui, irmãos, desse personagem tão conhecido, Simão, conhecido como o Mágico.
Diz o texto que nós lemos, eu gosto de ir pregando de maneira expositiva, porque a gente aprende muito. Diz o texto aqui no versículo 9, que havia um certo homem chamado Simão, esse indivíduo, que ali praticava a mágica, e diz a minha versão que ele praticava a mágica, repita comigo, iludindo o povo. Iludindo o povo de Samaria, insinuando ser ele grande vulto. Que interessante, né, irmãos? A Bíblia destaca aqui um indivíduo que não tinha Jesus, que não conhecia a palavra de Deus, e que ele iludia as pessoas com seus truques, com seus sortilégios, com suas mágicas. Assim também vejo, irmãos, toda pessoa que não tem Cristo, toda pessoa que despreza a palavra de Deus na sua vida, rejeita o conselho de Deus, despreza a palavra, a oferta de salvação para a sua vida, ela é uma pessoa totalmente iludida. Ela é iludida e ilude a outros. Diz aqui claramente que Simão iludia o povo, enganava o povo. Geralmente, quando as pessoas estão enganadas, equivocadas, elas vão enganar e iludir a outros. Eu dei um título a essa mensagem. O título dessa mensagem significa ilusão espiritual. Indivíduos que são iludidos por Satanás e que iludem a outros. Eu não sei se você já teve essa experiência. No tempo que você não vinha na igreja, não conhecia a palavra, não sabia de nada de Jesus, e você conversou com alguma pessoa, dizendo, poxa, eu estou com um problema assim, assim, assado, no meu casamento, no meu trabalho. E a pessoa fala assim, menino, eu conheço um lugar, ó, da hora. A mulher joga umas cartas lá, joga uns búzios, ela vê tudo. Ó, olha, eu conheço um lugar, ó, muito bom, faz uns trabalhos lá para agarrar o seu homem. Traga o teu homem 7 dias, olha um lugar. Quando já receberam assim, esse convite assim? Você já, pessoas já perguntaram? Já falaram isso com você? Quantos já? Ninguém? Caramba, todo mundo já nasceu na igreja, aleluia. Pois é, recebemos muitas vezes convite de pessoas assim. Olha, conheço um lugar muito bom, vamos lá. A gente faz um trabalho, olha, lugar bom, a pessoa joga uma carta lá, faz os negócios, meia-noite na encruzilhada. São pessoas enganadas, elas não têm Jesus. Então elas iludem e iludem as pessoas. São iludidas e iludem a outros. A versão King James diz que ele se gabava ser alguém muito importante. Diz o final do versículo 9 aqui. Ele insinuava ser de grande vulto. A versão King James diz, se gabava de ser alguém muito importante. Normalmente as pessoas que estão iludidas, que vivem numa ilusão espiritual, estão enganadas pelo sistema corrupto, mundano e satânico, elas são arrogantes, elas são soberbas. Quando você vai proclamar a palavra de Deus para ela, ela diz assim, não, cada um na sua religião, não fala dessa tua religião para mim não. Não, não, não quero saber de nada não. São arrogantes. Ele se gabava, ele se achava o tal máximo e conseguia chamar muitas pessoas, fazer com que muitas pessoas o seguissem e iludia os pobres dos samaritanos. Que coisa, né? O versículo 10 diz, ao qual todos davam, todos, ó, davam ouvidos, do menor ao maior, né, da pessoa mais simples às mais cultas, davam ouvidos para ele, dizendo, este homem é o poder de Deus, chamado o grande poder. Olha, a palavra poder, né, a versão corrigida diz aí virtude, um homem de grande virtude, virtude no grego é dynamis. A tradução correta seria poder. Este homem tem grande poder. Por que que eles estavam dizendo isso? Porque diz o texto que ele fazia o quê? Mágicas, sortilégios. Ele iludia o povo. Irmãos, tem muitas pessoas aí fora se dizendo pastor, se dizendo ser um grande homem de Deus. Ele faz algumas coisas, sabe? Algumas coisas acontecem através do seu ministério. E quantas são as pessoas que vão lá na internet defender com unhas e dentes? Não, não toqueis no ungido do Senhor. Não, Deus tem usado muito esse homem. Existe um grande líder evangélico, você sabe, eu vou dizer o que, que ele prega, o que, que ele ensina, e você vai saber quem é. Ele é a favor claramente do aborto. Um indivíduo, ele mesmo tem um vídeo aí dizendo que é a favor do aborto. E ele diz, se isso é pecado, peco consciente, eu sou a favor do aborto. Minha mãezinha abortou não sei quantos bebês, eu sou a favor. Um assassino, um aborteiro, se dizendo evangélico, se dizendo ter poder de Deus. Quando você vai criticar um aborteiro, um indivíduo que é a favor do assassinato de feto, vem os seus defensores e dizem, não toque no ungido do Senhor. Por quê? Porque a igreja dele ganhou muitas almas para Jesus. Irmãos, hipocrisia, engano, arrogantes.
Se você for falar com os seus seguidores e com o próprio indivíduo, ele vai dizer que não tem nada a ver, são arrogantes. Assim também Simão, o mágico, dizia ser um grande homem com grande poder. Ninguém podia falar dele. Do menor ao maior, todo mundo apoiava. Então, Samaria estava vivendo um tempo de ilusão espiritual. E Simão era o instrumento de Satanás, iludido e iludindo a muitos. Vai vendo, versículo 11 diz: aderiram a ele porque havia muito os iludira fazendo o quê? Mágicas. Pastor, é aquela mágica que a gente vê na televisão, igual o David Copperfield, fazia o ilusionismo, essa mágica que ele está falando? Não, eram truques, feitiçarias, eram superstições, iludia as pessoas ficavam falando: caramba, ele fez esse negócio, isso é um grande vulto, olha, ele tem poder, hein? Que coisa. Alguns estudiosos do Novo Testamento acreditam que os samaritanos, à semelhança dos judeus, esperavam a vinda do Messias, perfeito? Eles tinham essa expectativa, e certamente os samaritanos acharam que Simão seria o próprio Messias esperado, por conta dos sortilégios que ele fazia. Então o povo acreditou: é o Messias, é ele, entende? Irmãos, estamos vivendo tempos difíceis. Eu estava entrando numa página de um determinado seminário evangélico, e lá estava sendo oferecido um curso. Eu fiquei, não, é o fim dos tempos. Eu fiquei olhando aquilo ali e falei: não, eu não estou vendo isso. No curso, nesse seminário, um indivíduo oferecendo curso de técnicas de hipnose para pastores. Irmãos, com que diabo eu vou fazer um curso de técnica de hipnose? Para quê? Para te hipnotizar? Olhe nos meus olhos, Tiago. Aí eu começava a balançar assim: olha que você vai sentir sono agora. Com que propósito um pastor, um líder de uma igreja, vai fazer curso de técnicas de hipnose? Para quê? Falei hoje de manhã, repito à noite: a igreja não depende de técnicas, de princípios da psicologia, de técnicas de marketing, de técnicas de administração de empresa. A igreja depende do Espírito Santo, meu irmão. Eu dependo do Espírito Santo para estar pregando aqui. Eu não conto com minha oratória, eu não conto com o que eu aprendi no seminário, eu conto com a presença, com a direção do Espírito Santo de Deus, irmão. Amém, querido? Amém. Técnica de hipnose. Falei: Cíntia, eu não estou acreditando, diz para mim, isso é verdade, Cíntia? Curso para pastores, técnica de hipnose. A moda agora é ser coach, né? Eu estava falando de manhã, coach. Todos os pastores agora querem ser coach, técnico. Não é mais pregador da palavra, é conferencista, é palestrante, técnico. É o fim do mundo, irmãos. Satanás tentando enganar com sortilégio. Estamos vivendo um tempo onde a igreja está se deixando ser iludida. Estão vivendo uma ilusão espiritual. Que possamos, em nome de Jesus, ter os nossos olhos abertos para nós não sermos iludidos com as táticas de Satanás. Amém, irmão? Havia muito, muito tempo que Simão conseguia iludir o povo de Samaria, fazendo sortilégios com suas técnicas, e o povo acreditando, grande homem de Deus. Olha o poder, o dunamis, o poder. Olha, ele tem poder. Não, é de Deus porque tem poder. É de Deus porque acontece milagre lá na igreja dele. Querido, Satanás se manifesta com sinais e prodígios, irmão. Satanás é mestre do engano. Não é porque na igreja aconteceu um determinado milagre que Deus está ali. O que prova que Deus está ali é o que sai do púlpito. A palavra de Deus que é ministrada está de acordo, é a palavra autêntica, então Deus está presente ali, porque o povo está recebendo o ensinamento correto, amém, irmão? Caso contrário, pode acontecer milagres, o coxo andar, o morto ressuscitar, mas se eu estiver aqui negando o Espírito Santo, negando a Santíssima Trindade, dizendo que o inferno existe, dizendo que eu não dependo do Espírito Santo, mas de técnicas psicológicas, querido, pode ressuscitar o morto aqui, mas não fique aqui não, porque eu sou uma fraude, eu sou um engano. Mas o maior milagre, sempre vou dizer isso, o maior milagre numa igreja não é quando o morto ressuscita. Aliás, morto ressuscitar impressiona, não impressiona? O morto ressuscita. O maior milagre que você pode presenciar é quando o indivíduo nasce de novo, tem a experiência do novo nascimento. O maior milagre é quando você se converte, irmão. Não é quando você é curado, não. Você entende? Não é quando você ressuscita da morte física.
mas quando você ressuscita espiritualmente. Amém? Versículo 12. Quando, porém, diz a palavra aqui, quando, porém, deram crédito a Filipe, que os evangelizava a respeito do reino de Deus e do nome de Jesus Cristo, iam sendo batizados, assim como homens, como mulheres. O que aconteceu nessa cidade? O reino de Deus chegou através da pregação do evangelista Filipe. E quando ele começou a pregar a palavra de Deus para as pessoas que seguiam a Simão, as pessoas começaram a dar crédito para Filipe. Começaram a ouvir a mensagem do reino, interessante, e começaram a seguir a Filipe. Deram crédito e eles iam sendo batizados nas águas, muitos homens e muitas mulheres, amém? É interessante isso, né? Quando a palavra de Deus é ministrada, é pregada, quando o indivíduo abre o coração, ele dá o quê? Crédito. E qual é a consequência de alguém que dá crédito à palavra que está sendo ministrada? Ele obedece. O que eu tenho que fazer, pastor, para seguir Jesus? Querido, você precisa, em primeira instância, batizar-se nas águas. O que tem que fazer mais, pastor? Ó, você vai fazer aqui as aulas de batismo, vai fazer o curso bíblico, o módulo, você vai marcar a data do batismo e você vai seguindo a fé. Amém, queridos? As pessoas iam sendo batizadas. Elas deram crédito. Se você está aqui e ainda não tomou essa decisão, significa que você ainda não deu crédito. Em nome de Jesus, dê crédito à palavra de Deus nessa noite, amém, irmão? Obedeça a palavra de Deus. Você demonstra que está dando crédito, que está acreditando, quando você obedece a palavra, quando você toma essa decisão. O que eu tenho que fazer? Qual o primeiro ato inicial para constatar que eu sou um seguidor de Cristo? Batizar-se nas águas. Pastor, estou afastado do evangelho, não estou firme não, pastor. Qual é a decisão? Qual é o primeiro ato para dar a entender que eu estou dando crédito à palavra? Você vai se reconciliar com Deus e vai voltar a servir ao Senhor e caminhar aos pés de Jesus. Amém, irmão? Isso estava acontecendo em Samaria. E aconteceu algo interessante. Diz o verso 13, que o próprio Simão, o que ele fez? Abraçou a fé. E tendo sido batizado, acompanhava Filipe de perto. Você vai ver, irmãos, que Simão Mágico, ele abraça a fé, mas superficialmente. Simão Mágico, que era iludido e vivia iludir a outros, ele percebe, ele ouve a mensagem de Filipe e fica só observando o que estava acontecendo, aquele movimento, o reino de Deus sendo ministrado, sendo pregado. Ele acha interessante e diz o texto aqui que ele abraçou a fé. Mas você vai perceber que ele abraçou a fé de maneira superficial. Muitas pessoas fazem essa declaração de fé. Muitas pessoas chegam à igreja e dizem, pastor, eu quero aceitar Jesus como meu salvador. Certa vez eu não sou muito de fazer apelo não, irmão, para chamar você aqui à frente não. Eu acho que se você aceitou Jesus, semana que vem eu vou te ver aqui de novo. Porque eu já fazia muito apelo no início aqui, havia um monte de gente, preenchia a ficha, pegava o número de telefone, a pessoa nunca mais voltava, irmão. Ligava dava o número errado. Eu entendo que a pessoa aceitou Jesus, é que ela vem hoje. Terça-feira eu vejo ela aqui, quinta-feira, no outro domingo vejo, no outro domingo vejo. Terceiro domingo ela já chega para mim, pastor, o senhor está percebendo que eu estou frequentando aqui, eu quero aceitar Jesus como salvador, eu quero marcar a data do meu batismo, eu quero fazer o que eu faço para ser membro dessa igreja, percebe? Então ela vai dando demonstrações de que deu crédito à palavra, ela abraçou a fé. Infelizmente muitas pessoas têm abraçado a fé, mas a semelhança de Simão é uma fé superficial. Ela vem para a igreja, até mesmo batiza-se nas águas, porém ela não tem a experiência do novo nascimento. Ela é uma verdadeira fraude. Ela vem na igreja, mas lá fora ela pinta o sete. Ela vem ao culto, todos a observam e diz: bom, lá vai uma mulher de Deus. Olha que homem, olha que família abençoada. A Bíblia dela, olha o poder, olha o tamanho da Bíblia, parece um tijolo, que coisa maravilhosa. Olha, é muito santo, muito crente, querido, mas lá dentro de casa é o demônio. Querido, lá na empresa, olha, um fofoqueiro, olha, de mão cheia. Fica fazendo complô, falando mal do gerente, falando mal do patrão, fazendo montinho dentro da empresa. Olha, ela 8 horas da manhã já está nas portas para ver, fazendo a fofoca. Está na janela, dona Fifi. Meu Deus do céu. Fala da vida de todo mundo. Você não precisa entrar para a internet para saber as notícias do bairro. Vá na casa dela. Ela é uma fraude. Ela abraçou a fé. Ela se batizou nas águas, mas não é serva de Deus. Não tem noção nenhuma de evangelho. Vive uma fraude. Não é espiritual. É uma mulher, é um homem carnal. Você está entendendo isso, irmão? Simão abraçou a fé. Muitas pessoas estão dizendo que estão abraçando a fé, mas são verdadeiras fraudes. Certa mulher
Já contei isso aqui. Certa mulher, um dia ouvindo o debate na Rádio Melodia, esposa, uma ex-esposa de pastor, falando sobre brigas entre casais. Ela entrou ao vivo, o Eliel do Carmo deu o microfone para ela, deixou o, né, no telefone sair a voz dela. Ela falou: ó, eu sou divorciada, fui esposa de pastor. Mas por que eu me separei do meu marido, que era o meu pastor? Ela falou: porque eu cansei, depois de muitos anos de casado. Eu ia para a igreja debaixo de soco. Dentro da minha casa eu tomava uma coça dele. Eu ia para a igreja, ele ia me espancando a caminho da igreja. Ele me batia, ele me humilhava. Ele subia no púlpito e falava: Deus é amor. E eu somente abaixava a minha cabeça no meio da igreja e chorava. A igreja não sabia o que eu sofria. Só que foi insuportável. Eu simplesmente terminei meu casamento, porque eu não suportei viver com aquele homem uma mentira. Você está entendendo? Muitas pessoas, à semelhança de Simão, abraçam a fé, mas não vivem essa mesma fé. E diz aqui a segunda parte do versículo 13, que Simão acompanhava Filipe de longe ou de perto? De perto, estava lado a lado com Filipe, observando extasiado os sinais e grandes milagres praticados por quem? Por Filipe. Interessante, né? Percebe, irmãos? O povo de Samaria foi conquistado pela pregação de Filipe. Enquanto Simão, o que atrai Simão para seguir Filipe, o que foi mesmo, irmão? Foi o evangelho? Não, os milagres. Veja que ele seguia de perto, ele observava os sinais, os grandes milagres, ele ficava impressionado. Lembra que ele iludiu o povo com artes mágicas? Ele começou a observar ali Filipe curando o enfermo, orando pelo morto, o morto ressuscitando. Ele: rapaz, o que, que é isso? Nunca vi isso. Certamente ele devia ser um embusteiro, ele devia enganar o povo com truques, com sortilégios. E ele via que não havia truques ali. Ele percebeu que Filipe não usava de artimanhas, de truques. Era tudo verdade. As pessoas eram curadas de verdade. Filipe orava, as pessoas se convertiam. Assim também, irmãos, infelizmente, muitas pessoas se aproximam de Jesus, não porque querem amar o Salvador, não porque amam a mensagem da cruz, mas porque querem as bênçãos do Senhor. Elas ficam impressionadas com os sinais, com os milagres. Eu quero ir para a igreja, pastor, para conseguir meu emprego, aleluia. Pastor, eu quero ir para a igreja porque eu quero casar, preciso. E quando eu era católico, eu fazia promessa para Santo Antônio, um santo casamenteiro. Mas agora eu estou na igreja, eu aprendi que eu preciso pedir a Deus: Senhor, me dá um casamento, eu quero uma esposa, eu quero uma esposa, um esposo. Muitas pessoas assim, elas não são conquistadas pela mensagem da cruz. Aliás, cruz fala de morte. Os brasileiros, equivocadamente, usam a expressão assim. Vamos supor que você está grávida, você já tem dois filhos. Aí você descobre que está grávida de trigêmeos. Caramba, esse cara... Hã? Acontece. Ou de gêmeos. Você fala: Senhor, agora são cinco. Eu estava esperando um. Senhor, eu ia ligar, pastor. Eu ia ligar e encerrar a fábrica no terceiro. Agora são cinco. Agora eu vou ter que carregar... O que as pessoas falam? Vou ter que carregar agora a minha... Tem que educar cinco. As pessoas usam essa expressão carregar a cruz para dizer, normalmente, aqui no Brasil, que ela vai ter que ter uma vida mais difícil, né? Vai ter mais dificuldade em realizar algumas coisas. Irmãos, a mensagem da cruz não fala sobre pequenas dificuldades da vida. A mensagem da cruz é algo muito mais profundo. Cruz fala de morte. Repita comigo: morte. Quando Jesus diz que nós temos que carregar nossa cruz, ele não está dizendo que você vai ter simplesmente dificuldade no dia a dia, no seu cotidiano. Ele está dizendo que você tem que morrer para você mesmo, diariamente. Morrer para a tua carne, morrer para as suas vontades e viver somente para Jesus. Amém, irmão? Precisamos ser conquistados pelo Evangelho, não somente pelas bênçãos que ele pode nos conceder. O problema de Simão é que ele ficou somente olhando os sinais. Não há um momento que ele pergunta a Filipe: Filipe, me fale mais a respeito de Jesus. Eu quero me aprofundar no conhecimento do meu Salvador. Ele está interessado nos sinais, nos milagres. Quantos crentes só vêm à igreja interessados em sinais? Se o Senhor não abençoar você, se o Senhor não te curar, você sai da igreja, né? O Senhor não me curou, pastor. Não estou vindo mais não, porque estava pedindo um emprego, aí Deus não abriu as portas para mim. Não vim mais não. Deus não me ama, Deus não está ouvindo a minha oração, não.
Sabe por quê? Porque você não está vindo por causa do evangelho, você está vindo por causa das bênçãos, esperando somente sinais. Você tem que vir para a casa de Deus, você tem que ser conquistado por causa da mensagem da cruz. Amém, queridos? Verso 14 ao 17 vai dizer: ouvindo os apóstolos que estavam em Jerusalém, que Samaria recebera a palavra de Deus, enviaram-lhe Pedro e João, os quais, descendo para lá, oraram por eles para que recebessem o Espírito Santo, porquanto não havia ainda descido sobre nenhum deles, mas somente haviam sido batizados em o nome do Senhor Jesus. Então lhes impunham as mãos e recebiam estes o Espírito Santo. O que tinha acontecido em Samaria? Em Samaria, os cristãos de Samaria haviam sido batizados somente nas águas, em nome de Jesus, na autoridade de Jesus. Eles ainda não haviam tido a experiência pentecostal. Quero lembrar você que a Igreja de Nova Vida é uma igreja pentecostal, uma igreja que crê nos dons do Espírito, amém, irmão? Uma igreja que crê no batismo do Espírito Santo para os dias de hoje. Nós não somos como alguns grupos cessacionistas. Os cessacionistas são os evangélicos, são os crentes que acreditam que o batismo do Espírito Santo, com evidência em falar em línguas, se deu somente no primeiro século, que Deus não trabalha mais desta maneira. É interessante demais, parece-me que esses irmãos se fingem de bobo para poder viver. Pessoas que pregam isso e ensinam isso. Grandes pregadores ensinam isso, grandes escritores ensinam isso. Eles se esquecem que o maior movimento evangélico do mundo é o movimento pentecostal. Eles só esquecem disso, que o maior movimento do mundo evangélico é o pentecostal. Não é um movimento cessacionista que diz que Deus só se manifestou com milagres, com dons, com curas, batizando o Espírito Santo no primeiro século. A igreja precisa crer nos dons do Espírito, porque é uma realidade. Irmãos, eu falo isso de cadeira, porque eu tive a experiência do batismo do Espírito Santo com 16 anos de idade. Eu não sou um pastor que nunca tive a experiência do batismo do Espírito Santo. Uma coisa é você falar sobre o batismo do Espírito Santo e nunca ter tido a experiência. E outra coisa é falar tendo tido a experiência. Com 16 anos de idade, me converti com 15, orando, jejuando, buscando a face do Senhor, indo a vigílias, indo a culto jovem, e num culto jovem, dia 11 de setembro de 1993, 2 horas da tarde, fui batizado no Espírito Santo. Sei do horário, sei do dia, sei a música que estava tocando, porque é uma experiência tremenda. É uma experiência para aqueles que creem e para aqueles que são salvos. É uma bênção pós-salvação. Pessoas que não são salvas, elas não têm experiência do batismo no Espírito Santo. Perfeito? Os irmãos de Samaria tinham tido a experiência de batizar-se nas águas, tinham tido a experiência de crer no Evangelho. Chega Pedro e João lá, e diz o verso 15: os quais, descendo para lá, oraram por eles para que recebessem o Espírito Santo, o batismo, porquanto não havia ainda descido sobre nenhum deles, mas somente haviam sido batizados em o nome do Senhor. Quando Pedro e João impõem, diz o verso 17, as mãos sobre os samaritanos, o que acontece com eles? Eles começam a receber o batismo no Espírito Santo, baseados em Atos 2, baseado em Atos capítulo 10. Atos 19, o batismo do Espírito Santo tem por evidência o falar em línguas. Certamente houve também aqui um falar em línguas aqui. Simão observando isso. Simão só. Ah, o que está acontecendo ali? Ah, os apóstolos estão impondo as mãos sobre os samaritanos. Os samaritanos começaram a falar em línguas estranhas, começaram a profetizar. Os dons do Espírito começaram a se manifestar naqueles crentes. Ele só observando aquilo. Diz o verso 18: vendo, porém, Simão que, pelo fato de imporem os apóstolos as mãos, eram concedido o Espírito Santo. O que ele fez, irmão? Meu Deus. Ele oferece dinheiro. Interessante, né, irmão? Você já ouviu a expressão simonia? Você já ouviu essa expressão? O que é simonia? É o ato. Está no dicionário. Por quê? Tem origem em Simão. É o ato de tentar comprar as bênçãos de Deus. Oferecer dinheiro para comprar cargos eclesiásticos, né? Você vai ler livros de história da igreja, onde muitos cardeais praticavam a simonia, compravam os seus cargos de cardeais, famílias ricas da Itália, da Europa, compravam os seus cargos diante do Papa. Por isso a Igreja Católica Romana, ela enriqueceu. Por isso a Basílica de São Pedro em Roma, o trono que o Papa se assenta é de ouro, por conta da simonia. A história da igreja conta, irmãos, para você ter uma ideia, que famílias riquíssimas da Itália tinham seus filhos, por exemplo, o pequeno Júlio César, com 3 anos, 4 anos, as famílias compravam diante do Papa o cargo de cardeal para criança, o cargo de cardinalato para as crianças.
Criança com 7 anos andando com roupa de cardeal. Por quê? Porque havia muitos benefícios para quem fizesse parte da cúria romana. Se você fosse da nobreza, se você fizesse parte das famílias nobres, principalmente na França, você estava bem de vida. Você estaria bem de vida se também você fizesse parte do clero. Por isso as famílias faziam de tudo para que os seus filhos fossem cardeais, para que talvez fossem, quem sabe, chegar ao cargo de papa. Era garantia de vida boa, regalada. Muitos desses jovens, se você for estudar a fundo, você vai descobrir que esses papas tinham um determinado papa na Idade Média que tinha 16 filhos. 16 filhos, ele engravidava todas as mulheres que se aproximavam dele, perto dele. Não era crente, não servia ao Senhor, não cria na palavra. Seu cargo de cardeal foi comprado pela sua família rica. Era um déspota se assentando no trono. Percebe, querido? A simonia surge aqui. É a prática de tentar comprar o favor e as bênçãos de Deus. Querido, eu quero dizer para você que você não pode comprar as bênçãos de Deus. Não se compra a salvação, amém, irmão? Pastor, vou dar um dízimo bem alto para que eu compre as bênçãos do Senhor, para que eu receba a vida eterna. Não se compra a salvação, meu irmão. Você não tem esse poder, nós não temos esse poder de, com dinheiro, tentar comprar o favor de Deus. A salvação é pela graça, amém, meu irmão? É o favor imerecido. Tudo que nós temos é pelos méritos da cruz do Calvário. Não é com o poder financeiro. Deus, estou aqui entregando meu dízimo. Senhor, amanhã eu quero ver minha conta, ó, no azul, hein? O Senhor está vendo, Deus. Está tentando comprar as bênçãos do Senhor. Senhor, estou dando aqui, ó, o meu dízimo. Eu quero ser empresário, hein, Senhor? Quero montar a minha loja, a minha empresa. Isso é simonia. É a tentativa de comprar as bênçãos de Deus. O pior. Simão pratica o pior. Você percebe que ele não pede. Ele não chega para Filipe e diz assim: Filipe, eu também quero receber o batismo no Espírito Santo. Ele pede? Ele pede, oferece dinheiro para comprar o poder para batizar as pessoas. Ele não pede o batismo para ele. Ele pede o poder para também fazer o que os apóstolos estavam fazendo. Lembre-se que ele iludia o povo de Samaria. Talvez no seu coração houvesse o intento de conseguir o quê com isso? Dinheiro. Irmãos, quantas são as igrejas que o Espírito Santo não está presente mais ali? Irmãos, quantas são as igrejas que expulsaram o Senhor Jesus? Jesus está batendo a porta e Jesus não tem lugar mais ali. O que comanda a igreja é dinheiro. O que importa é dinheiro. A igreja é movida a dinheiro. O Espírito Santo não está mais ali. Querido, repito novamente para você que nós precisamos ser guiados pelo Espírito Santo. A igreja depende do Espírito Santo. O dinheiro é bom, não é bom, irmão? É benção, não é benção? Sim ou não? Mas o amor ao dinheiro é o princípio de todos os males, a razão de todos os males. Você está entendendo isso, irmão? Aquele povo tinha sido iludido e havia encontrado o Evangelho, mas Simão continuava vivendo uma ilusão espiritual. Diz o versículo 19. Ele fez a seguinte proposta, ó: concedei-me também a mim este poder para que aquele sobre quem eu impuser as mãos receba o Espírito Santo. Eu aprendo aqui, irmãos, que Simão, ele desejava o poder exterior. Ele queria fazer milagre sem ter passado pela mudança em... Pastor, eu quero fazer a obra de Deus. Pastor, eu quero orar pelos enfermos. Ei, primeiro você tem que se converter. Pastor, eu quero tocar aqui, aleluia. Pastor, eu quero cantar, glória a Deus. Primeiro tem que acontecer a mudança interior. Ele queria o poder, ele queria servir, talvez por motivos e razões escusas, mas sem ter experimentado por uma mudança interior. Muita gente assim dentro das igrejas querem aparecer. Querido, presta atenção. Se você não teve a experiência do novo nascimento, se você não é crente de verdade, e quando você se propõe a fazer algo na igreja, o máximo que acontece é você desejar aparecer. Servir, não. Porque como um indivíduo que não nasceu de novo, regido pela sua carne, serve ao Senhor? Não serve. Ele serve a sua carne. Simão iria servir a sua carne. Ele não pede o batismo, ele pede o poder. Ele queria o poder exterior, sem ter passado pela mudança interior. Tem que haver mudança, meu irmão. A verdadeira conversão, se você se converteu de verdade, óbvio e
claramente vai acontecer mudança na sua vida. Não aconteceu nenhuma mudança, então você tem que fazer uma análise. É, pastor, eu não me converti não. Sou convertido não, pastor. Eu sou apenas um religioso. Eu venho à igreja, mas não houve mudança, pastor. Versículo 20 diz: Pedro, porém, lhe respondeu: o teu dinheiro, seu Simão, seja contigo para a perdição, pois julgaste adquirir por meio dele o dom de Deus. Olha só. Seja contigo para a perdição. Como eu falei aqui, para aquelas pessoas, para as pessoas que nasceram de Deus, o dinheiro é uma bênção, amém, irmão? Se você não nasceu de Deus, o dinheiro serve para a sua perdição. O dinheiro de Simão estava servindo para a perdição dele. Não se compra o dom de Deus, Pedro advertiu a Simão. O dom, a palavra dom, significa presente. A salvação, o batismo no Espírito Santo, as misericórdias do Senhor, são presentes de Deus para a igreja, meu irmão. Não se pode comprar. Ele estava com dinheiro, ele tinha condições de fazer tantas coisas, mas como não tinha nascido de novo, ele abraçou a fé superficialmente. Pedro declara: olha, o teu dinheiro é para a tua perdição, rapaz. Você não entendeu nada, rapaz. Você não se converteu, rapaz. Toma jeito. Esse teu dinheiro aí, você não consegue comprar os presentes de Deus, a dádiva de Deus. Você está louco. Verso 21 diz: não tens parte nem sorte neste ministério. Por quê? Porque o teu coração não é reto, é de Deus. Característica de quem está na ilusão espiritual: ele é desleal a Cristo. O coração dele não é, repita comigo, reto. Teu coração não é reto. Pedro estava ali desmascarando Simão. Pedro estava dizendo: não houve transformação. Muitas pessoas não suportam tal confrontamento. Eu estou pregando para você aqui, talvez você esteja aqui pela primeira vez, pela segunda vez. Pastor, não gosto desse tipo de pregação não, pastor. Eu sempre tive um pastor mais tranquilinho, pregando suave. Deus é amor. Quando o senhor fala essas coisas assim, confrontando, aí eu fico até me agarrando na cadeira. Meu Deus, ele vai me bater. Não, irmão. Aqui nós precisamos expor e desmascarar o pecado, amém? Aqui nós precisamos desmascarar as nossas hipocrisias, amém, irmão? Aqui nós precisamos expor a palavra de Deus, amém, querido? Explicar versículo por versículo para você entender, se possível, desenhar. Porque tem gente que não entende. Tem isso ainda. Às vezes eu dou alguns anúncios aqui, eu prego, aí de repente a gente recebe o zap: Anderson, estão perguntando isso. Eu falei: meu Deus, mas fui tão claro. Eu não fui claro não, senti nos avisos. Então explica aí. Eu achei que tinha sido claro. Às vezes, por mais que eu acho que estou sendo claro, algumas pessoas precisam desenhar. Por isso que eu prego de uma maneira bem clara para você entender. Usando um português bem claro. Perfeito? Ali a hipocrisia de Simão estava sendo desmascarada. Pedro estava confrontando ele: o teu coração não é reto, rapaz. Te converte. Mas hoje, uma igreja mimada, mal acostumada, uma geração que não quer servir a Deus: se eu sair dessa igreja, o pastor me ofendeu, o pastor falou palavras duras comigo, o pastor mandou indireta para mim, a esposa do pastor também está incluída nesse pacote, ela também tem feito muitas maldades, aleluia. Está vendo, Cid? O coração de Simão não era reto, ele era desleal. Em nenhum momento, mesmo tendo abraçado a fé, em nenhum momento a Bíblia vai dizer que Simão foi leal a Jesus. Em nenhum momento. Por isso, Pedro desmascara o iludido, aquele que estava pregoando a ilusão espiritual. Versículo 22. Olha o que Pedro diz: arrependa-te, pois, da tua maldade e roga ao Senhor, hein? Talvez te seja perdoado o intento do... Talvez. Arrependa-te. Você sabe que a palavra grega para arrepender-se é metanoia lá no grego, né? Para quem não sabe, o Novo Testamento foi escrito nos originais em grego. E a palavra original é metanoia, que tem o significado de mudança de mente. O que Pedro está dizendo? Se você não mudar os teus pensamentos, cuidado. Se você mudar, talvez, quem sabe, Deus possa perdoar os teus pecados. Tudo depende de você, rapaz.
preciso se arrepender. Arrependa-se da tua maldade e fala com Deus. Olha só, primeiro você precisa se arrepender desse negócio aí, de tentar comprar as bênçãos de Deus. Segundo, vai orar. Mas os crentes não gostam de orar. Os crentes não querem orar. O que os crentes dizem quando estão com um problema? Pastor, ora por mim. Olha o conselho de Pedro. Se arrependa e você, Simão, roga a Deus. Você. Vou não. Vou orar por você não. Já pensou se o pastor falar para você? Olha só, você tem que se arrepender, Toninho. E eu não vou orar para você não. Já está sabendo, né? Você que vacilou, você errou, você roga a Deus. Espera a minha oração não. Que pastor é esse, né? Diz que é pastor, como é que pode? Não vai orar. Foi isso que Pedro fez. Se arrependa e roga, você peça a Deus. Talvez, quem sabe, o Senhor possa te perdoar. Pedro foi duro com ele, irmão? O que você acha? Sim, mas foi verdadeiro. Só quem é amigo, só quem ama, é quem fala a verdade. Não é aquele que passa a mão na tua cabeça não, irmão. Diz o verso 23. Olha o que Pedro fala. Pois eu vejo, repita comigo, pois vejo que estás em fel de amargura e laço de iniquidade. Essa expressão fel de amargura é extraída lá de Deuteronômio capítulo 29, versículo 18. É uma expressão do Antigo Testamento que fala sobre a má influência que uma pessoa pode exercer com as outras. Pedro estava dizendo, você é uma má influência aqui na igreja. Você é uma má influência para os samaritanos. Você está em fel de amargura, rapaz. Palavra dura, né? O que eu aprendo aqui? Pessoas que estão iludidas, que estão na ilusão espiritual, elas contaminam o corpo. Ela está iludida. Ela está vivendo uma mentira, um engano. Então ela vive na mentira e certamente ela vai querer o quê? Contaminar os demais irmãos. Ela vai tentar arregimentar pessoas para a causa dela. Cuidado. Diga para esse irmão que está do lado assim, ó. Cuidado, irmão. Fica atento. Pessoa te chama no cantinho para falar mal do pastor, para falar mal da esposa, para falar mal do diácono, do irmão. Ei, fala assim. Quando a pessoa chamar você no cantinho e começar a falar mal do pastor, fala assim, calma aí, segura a minha mão, segura aqui. Fala na cara dele, vem cá. Fala na cara dele. Ó, porque a Cíntia é isso. Vem cá. Fala com ela lá agora, ó. Eu quero ver você falar na cara dela agora. Obrigado, Andrezinho. Andrezinho, eu gosto dele porque ele sempre me ajudando aqui. Obrigado. Nos exemplos. Amém? Hã? Eu duvido que esse indivíduo vai te procurar para contaminar o teu coração e a tua mente. Eu duvido. Quando você der um corte, fala na cara dela, vai lá falar. Tu der um corte bonito, nunca mais. Por quê? Porque o iludido espiritual, ele vai querer contaminar a outra. Ele está iludido. Ele está em fel de amargura. E Pedro declara isso. O que me chamou a atenção, irmãos, foi essa declaração aqui do início do verso 23. Pois vejo. Olha o que Pedro declara, eu estou vendo. Não foi só uma constatação do apóstolo Pedro, não foi apenas isso. Foi uma revelação do Espírito Santo para aquele homem de Deus, amém, irmão? Pessoas que estão iludidas espiritualmente dentro do corpo, dentro da igreja, saiba que o Espírito Santo vai revelar para o pastor, hein? Fica atento. O Espírito Santo revela para o pastor, mostra para o pastor. Pedro estava sendo o pastor daquela igreja ali naquele momento. E ele disse, pois eu vejo, estou vendo claramente que você está sendo uma má influência para os samaritanos, porque você não se converteu. O Espírito Santo revela, meu irmão. Se você está aqui com más intenções no coração, se você está aqui com fel de amargura, o Espírito Santo certamente vai me revelar, saiba disso. Amém, queridos? Não porque eu sou melhor que alguém, que eu quero com a pessoa, nada disso. Porque Deus me deu uma responsabilidade. A responsabilidade de pastorear, de cuidar do rebanho do Senhor, amém, irmão? Então a igreja tem muito valor, foi valor de sangue, amém, querido? Jesus derramou seu sangue na cruz pela igreja, então é óbvio, é claro que o Espírito Santo vai mostrar para o líder, para o pastor, quem está com más intenções, quem está com fel de amargura, é claro que vai mostrar, revelou, mostrou para Pedro, pois eu vejo, não foi apenas uma constatação. O Espírito Santo revelou como é que estava a condição do coração de Simão. E diz o verso 24. Respondendo, porém, Simão,
lhes pediu: rogai-vos vós por mim ao Senhor, para que nada do que disseste sobrevenha a mim. A gente termina aqui essa mensagem constatando um fato. Os teólogos, os comentaristas, intérpretes do Novo Testamento dizem, ficam em dúvida, divergem, dizendo: será que Simão se converteu ou não? Está na cara que não, né, irmão? Porque o que, que Pedro diz para ele? Você roga ao Senhor, ele vai buscar o Senhor? Não, o que, que ele pede? Rogai vocês por mim, ora por mim. Ele não se arrepende. A constatação, a evidência de que ele não se arrepende é porque ele não vai buscar o Senhor. Ele pede para Pedro e João intercederem por ele. Por quê? Porque ele temia as consequências do seu pecado. Ele estava temendo uma punição divina. A única preocupação de Simão era não passar por uma punição divina. O Senhor deve me punir ou castigar, será? Então rogai por mim vocês, apóstolos. Os iludidos espiritualmente falando, infelizmente, caíram num laço tremendo. Eles temem a disciplina. Eles temem perder cargo na igreja, mas não querem se arrepender dos seus pecados. Simão diz para Pedro e João: ora vocês por mim? Eu não quero fazer nada. Eu não quero orar. Pastor, está aqui meu pedido de oração. Terça-feira nem dá as caras aqui. Ora por mim. O Senhor é pastor e vive disso. O Senhor que tem que orar por mim. Você está enganado, irmão. Não é desta forma. Se você está na luta, você coloca o seu pedido aqui, venha juntamente comigo, dê a mão a mim e ora junto comigo, irmão. Simão estava com esse pensamento: você é apóstolo, roga por mim aí, para que não me aconteça nada de mal, né? Eu vacilei, eu pratiquei algo que afrontou o Senhor. Simão estava na ilusão, crentes dentro da igreja com medo de perder cargo, com medo de ser disciplinados. Aliás, nem aceitam ser disciplinados, hein? Muitos não aceitam. A pessoa erra, vacila, e a gente fala assim: você a partir de hoje não está mais tocando, não vai tocar mais, você vai ficar na disciplina sentadinho aqui, eu quero te acompanhar, ok? Você sabe que você errou, eu quero te acompanhar, você vai ser disciplinado, permita que o Espírito Santo trate contigo. Aí você fala tudo isso para a pessoa, no dia seguinte a pessoa vai embora, vai para outra igreja, chega na outra igreja, não fala nada para o pastor o que ele fez na outra. Fez o diabo na igreja, chega lá na outra, nem conta. Se for músico, então, pastor, é músico? Vem pra cá, vem. Tá. O cara no pecado fez um monte de desgraça, um monte de lenha, se rebelou contra o pastor na outra igreja. O pastor sabe que se perguntar ao indivíduo, sabe que ele vai expor os podres, aí ele, não tem nem como te botar pra tocar. Mas ele fica quietinho: toca, toca, pode tocar. Quer nem saber se o cara tem vida com Deus. Irmãos, a igreja do século XXI está assim. Mas o Senhor nos chamou não para vivermos na ilusão espiritual. Simão era um iludido espiritualmente e vivia a iludir o povo de Samaria. Truques, mágicas, sortilégios, técnicas. Hoje os pastores estão fazendo isso, técnicas de hipnose. Imagina, irmão, você me ver fazendo um curso de técnica de hipnose. O que você imagina que eu vou falar do púlpito depois disso? Será que eu vou tentar hipnotizar os irmãos? Vocês têm que dar o dízimo. Olha para esse relógio aqui, ó. Vou doar minha casa para a igreja. Vou doar o meu carro. Deve ser para isso, irmão. Deve ser para isso, para espoliar as ovelhas. Para extorquir as ovelhas. Homens de Deus, a liderança não foi chamada para isso. Foi chamada para nos libertar da ilusão espiritual. Amém, irmão? Que sejamos livres da mesma ilusão para a qual, infelizmente, Simão não conseguiu se libertar. Ele teve oportunidade, mas ele não quis. Querido, você está tendo oportunidade de ser livre da ilusão espiritual. Que você possa abrir o teu coração nessa noite, em nome de Jesus. Amém? Gostaria que você ficasse de pé. Segura na mão desse irmão que está do teu lado, vou orar por você. Isso, feche seus olhos. Aleluia. Meu Deus, em nome de Jesus. Senhor, eu não sei qual é a condição do coração desse querido, dessa minha querida, que ouviu essa palavra nessa noite. Talvez haja pessoas aqui, Senhor, que estejam à semelhança de Simão. Estão iludidos, Pai. Estão iludindo. Abraçaram uma fé superficial.
Vieram para a igreja por causa dos sinais, por causa dos milagres. Dizem que seguem ao Senhor, mas somente pelo que o Senhor pode dar. Elas vêm à igreja, mas elas não te amam, Senhor. Elas estão iludidas. Elas não têm amor, elas não tomam, não carregam, não amam a mensagem da cruz. Ah, meu Pai, pastores também já se iludiram. Pastores treinando técnicas de psicologia, de marketing, de administração de empresa para aplicar na igreja. Ah, meu Deus, nós não dependemos disso. Nós dependemos e precisamos do Espírito Santo. Em nome de Jesus. Senhor, há pessoas que muitas vezes vêm à igreja, Senhor, e elas querem comprar com seus dízimos, com as suas ofertas, as bênçãos do Senhor. Mas nós aprendemos aqui nessa noite que não se compra o dom de Deus. Nós aprendemos aqui nessa noite que não se pode barganhar com Deus. Nós trazemos os nossos dízimos e ofertamos na casa do Senhor porque somos gratos. Não porque queremos fazer barganha com Deus. Nós reconhecemos a tua bondade, as tuas misericórdias. Por isso, Senhor, nós te adoramos com a nossa renda. Não é para comprar nada, Pai. Senhor, quanta gente iludida como Simão, Pai. Quantas pessoas, ao invés de buscar o abençoador, estão buscando a bênção. Talvez haja pessoas aqui assim, Senhor. Ela está vindo à igreja porque ela quer mudar de vida. Elas enxergam o Evangelho como uma escada, ela quer subir de vida. Elas querem conquistar bênçãos sentimentais, materiais, mas em nenhum momento ela diz, Senhor, que quer amar ao Senhor. Em nenhum momento ela diz que quer formar uma aliança contigo. Meu Pai, liberta mentes, liberta corações nesta noite, em nome de Jesus, de toda ilusão espiritual. Ah, Senhor, Simão estava iludido e iludia muitas pessoas. Era arrogante, era soberbo, se gabava de ser um homem cheio do poder. Ah, Senhor, quantas pessoas dentro da igreja que são soberbas, que são orgulhosas, se dizem cheias de Deus, mas na verdade vivem numa ilusão espiritual. Ah, Senhor, nós observamos aqui, Senhor, nós aprendemos nessa noite tantas coisas. Ah, Senhor, Pedro, teu servo disse, seja contigo para a tua perdição o teu dinheiro. Senhor, tem gente que está perdida por causa do dinheiro, tem um coração no dinheiro. Tem tanta gente, Senhor, que ama mais o dinheiro do que o Senhor. Seja para a tua condenação, para a tua perdição, Simão. Você tem um coração no dinheiro, você está querendo esse poder para ganhar dinheiro. Senhor, nós não queremos estar na tua casa. Nós não queremos servir o Senhor por dinheiro, não, Pai. Livra-nos, meu Senhor, do espírito mercenário. Senhor, nós não queremos ser pessoas interesseiras. Ah, eu dou meu dízimo porque eu quero que o Senhor me dê mais dinheiro. Senhor, eu estou trazendo essa oferta aqui, mas o Senhor é obrigado a me abençoar. Deus não é obrigado a fazer nada por você, querido. Ele já fez o que tinha que ser feito, Ele morreu na cruz. Bendito seja o teu nome, Pai. Ah, querido, a palavra de Pedro para Simão foi: arrependa-te. Somente o verdadeiro e sincero arrependimento pode nos livrar da ilusão espiritual. Muitas pessoas iludidas. Que você possa dizer para o Senhor: Senhor, eu não quero viver mais iludido, Pai. Senhor, eu não quero ser um religioso que viva uma ilusão espiritual. Eu quero verdadeiramente pertencer ao Senhor. Eu quero ter um coração sincero. Eu quero ser conquistado pela mensagem da cruz, assim como os samaritanos foram. Aleluia. Bendito seja o teu nome, Senhor. Sonda agora. Sonda agora, Pai, mentes e corações. Aonde a minha voz não alcançou, que o Espírito Santo alcance agora. O recôndito dos corações, o interior, que você possa, em nome de Jesus, que você possa almejar as coisas do céu, que você possa desejar para a sua vida as coisas de Deus. Não tente utilizar os meios de Deus para crescer na vida, para ser bem sucedido. Não pratique a simonia, não se compra os dons de Deus. A palavra já diz
O seu significado é dom, é presente. O Espírito Santo é um presente de Deus para a igreja. O Espírito Santo é presente do Senhor, é dom do Senhor para nós. Que nós possamos valorizar as coisas eternas. Que você possa se arrepender. Pedro disse para Simão: rogai ao Senhor. É você, Simão, que tem que falar com Deus. É você que tem que se colocar diante de Deus. Infelizmente, Simão não se arrependeu. Ele pediu aos apóstolos: ah, vocês que tem que orar por mim. Não é assim não, querido. Somos nós que temos que nos humilhar debaixo da poderosa mão de Deus, para que tempo oportuno Ele nos exalte. Se você se humilhar, se você se arrepender, você recebe vida, você é liberto da ilusão espiritual. Em nome de Jesus, meu Pai, a minha oração é que esta palavra venha ficar guardada em cada coração. Pai, nós vamos voltar, Senhor, para os nossos lares. Estaremos iniciando mais uma semana, mais uma segunda-feira amanhã. Mas eu oro a Ti, pedindo que enquanto meu irmão estiver indo para o seu trabalho, para a sua faculdade, as mensagens, Senhor, as palavras que voltem ao seu coração, que eles possam se lembrar que é necessário ser liberto da ilusão espiritual. É necessário se arrepender. É necessário se voltar para Deus de todo o coração. Que venhamos abraçar a fé, não de maneira superficial, mas de coração sincero, no nome santo de Jesus. Que você diga amém, diga graças a Deus. Você pode aplaudir o nome de Jesus? Obrigado, Jesus. Graças a Deus. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Amém?